About my one taps. Eu não sabia que ele tinha fraco, a lapa de braço da puta. Tava esperando isso aí mesmo. Ó, posso passar uma legal? Vamos fora, walk. MST fica rádio. Não aparece fora ainda, vamos aqui. Ok. Tem um smoke. Banga aí. Não abre. Não, MST fica perto da porta. Você vai abrir e causar um pouquinho pro cara do fora ficar esperto com você. A gente vai tentar encurtar pro terra. Beleza. Pode abrir quando quiser e causar. Vamos seguir no walk, galera. Causou legal. Bem-vindo, galera. Olha, ele vai abrir. Pronto. Boa. Mais um. Cat. Tantas cabeças ele quer. Um duto, Jason. Nossa. MST falhou na missão. Tinha dois fortes, velho, sacanagem. Não, pior que tinha CT ainda. Tinha dois. HJ, que comprou uma joelheira brava pro Leg Defis hoje. Só bora vindo boa lá, é melhor que três. Obrigado. Boa, pegou baixo. Fiz perna hoje também. Moquei terra, abri com vocês, galera. Onde? Piquet. Miado atrás do bomb, galera. Abre, MST. É isso, muito bom. Não. Pô, tá fácil abrir essa porta aí. Vou quebrar. Tá, já fez. Não smoke, mano. Tá molotov ali. Eita porra. Peguei dois aqui. Peguei dois aqui. Boa. Tem duas balas. Boa. Boa, time. Falaram que não sabia jogar, não. Aqui. Ué, Gui, aqui tá verdinho minha tela, mano. Eita. Jesus, que eu ganhei. O Jesus é louco jogando. Terra, mais um. Tomou varado. Não aguento mais morrer, velho. Miolo, cara. Não aguento mais morrer de eco. Tudo errado jogando. Vou concentrar aqui, galera. Saído que é. Boa. Você marotou nisso. Eu não tinha varado, não, MST. Vou bangar pra eles ficarem cegos. Olha pra cima. Vamos descer, Jason, tô chegando. Vou pegar esse cara rápido. Fazer uma play diferente, ó. Pra pegar o cara que abre amarelo. Um catch.
Onde? Embaixo. Embaixo. Quando eu miro, não tem ninguém, mano. Tá na, entrou na porta. Rápido, tô aí agora. Cego. MST gosta de dar esse back. Direita, MST gosta de dar esse back. Boa, boa. Ele gosta, mano. Ele sempre pega uns 3, 4 ali. Fui de banzai. Smocou, que foda. Oh, fora. Dois fora. Mudei vermelho. Três fora. Nossa, eu tô cat já. Ô, cat não, montanha. Ah, tô com a pior arma. Morri. Tem dois miados, velho. Boa, era isso. Nossa, que surpresa. Não! Pega o pior deles. Beleza. É isso. Busque em casa! Dois portas. Não, nem fodendo. Essa bala não era. Dois portas, grande dedo. Mais um. Boa. Nice. Deve estar amarelo. Olha lá, é o zagueiro deles. Vamos jogar esse. Caralho. É de M4. Onde vocês estão olhando? Isso. Olhando perto. Tá. Beleza, catch é meu, pode vir amarelo. Não. Pega a M4 lá. Faz uma smoke bem curtinha, na verdade, pra não atrapalhar a gente. Isso, perfeito. Fica de mira. Fora, mais um. Fora? Esquece ele então. Tá, desce B, desce B, mano. Garagem, terra. Não, não é possível. Caralho. O bicho não morre, mano. Mais um secret. Era os dois, parece. É os dois, um galpão dois, e um secret. Eu tô adiantando o passo que miolo. Se eles voltarem, miolo é meu. Já eu pego. É um de tá, mira. Você garante B, eu garanto A. Ah, garantei os dois agora. Caiu o cat, plantando A. Graça aqui. Ninguém fora. Quer dizer, me smocaram. Um. Mata a mão, agora eu até fora. Dois. Vai ter mais. Ok. Nossa, demais. Fora o último, parece. Tomou tag, miado. Clã! Timaço. Timaço de bola. Deu o cara também. Tomação, rerun, pra você saber se tava vivo. Toma M4 ou Cezinha? Caralho. Tem meado aqui, tem fora. Ah, foi. Caralho, um montanha e dois fora. Montanha caiu.
terminou de baixo já. Fora passando de alto. Nossa, eu vou morrer, mais um eu levo. Mais um fora. Desceu já, será? Não sei. Tem um aqui. Cheirando a cachaça. Não, tá fora, get. Tá. Round importante, hein, galerinha. Linda Evolutions. Mais um get. Os dois, fica vivo, Evolution. Fica vivo. Plantando pro cat, MST. Um cat e um atrás do bomb. Tem H e bang. Boa, último amarelo. Tá matando. Juntinho com ele, o MST sem erro, vai. Quando tiver mais perto do seu nível, vou pegar mais uns dois Cezinha. Obrigado pelas suas vidas. Você mesmo tá jogando, cara. Meu Deus. Tô todo torto, né, mano? Obrigado, Gui. Tá louco, não precisa, mano. Nossa, alguém viu pra lá. Valeu pelo gift de hoje. Passou um. Um vermelho passou. Secret, galera. É isso, galera. Valorizou. Linda, Jason. Tem um secret, viu, galera? Amarelo até. Tô indo pro casinha. Miado ou não? Por de fora tava. Peguei fora. É isso. E outro? Tava aqui. Tava na casinha. Essa é diferenciada. Nossa, César, voou a rampa. Que diferença. Pode ter descido o duto. Cat. Vou esperar você, tá? Tá. Consegue dar uns tiros aí? Vou bangar duas. Tá bom. Bombe. Tô indo terra. Isso, garoto. Eu acho que ele focou tanto nas bangas de Cezinha. Sim. Por enquanto. Ele tava com a HE na mão, tá olhando pro... E fora. Me smokaram, galera. Recuei. Dois porta. Pode ter terra. Entrou já. Tá, entrou A. Plantou. Guarda, viu, galera? Peguei um terra. Dá pra ganhar se quiser. Dá. Só se matar agora. Calma aí. Matou, quer ver? Peguei. Molotovei porta, que vai ter uma certeza. Defuso. GG, galera. Adoro esse comeback, esse retake. Esse. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold.